Ó, se você não aguenta mais olhar pro seu piso, achar ele feio, achar que não tem transformação, se você não aguenta mais gastar muito dinheiro com mão de obra cara, quero te apresentar o PU Blindado Anjo de Tintas, um produto de fácil aplicação. Você vai aprender tudo nesse vídeo para que você tenha um piso maravilhoso. Dá para aplicar sobre piso velho, contrapiso, madeira, entre outras coisas, tá? Agora só existe na Anjo Tintas, tá? Nanotecnologia do grafeno, um produto super resistente, e eu fiz essa aula ao vivo, tá? Ou seja, não tem pegadinha, não tem mentirada. Esse piso maravilhoso que você está vendo aí do lado esquerdo brilhando é o piso blindado Anjotinta na cor cinza, tá? Essa é a aplicação do nosso amigo Rafael Jung, da Quinta Galáxia, aplicando sobre um contrapiso. E aí, né, é sobre um concreto aparente. E olha como é que é perfeito, né? Esse é o verniz PU blindado incolor. E agora você vai ver um aulão dele, como que é fácil de aplicar. Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sou o Flávio do canal Que Se Faz Aqui Não Paga. Tô ao vivo no Instagram com dezenas de vencedores que fazem parte da família Que Se Faz Aqui Não Paga. DNA puro. Hoje eu quero te mostrar a possibilidade de você reformar o seu piso sem quebradeira, sem sujeirada, para você ganhar sua renda, para você ficar, ó, um pintor profissional aqui, ó, nesse patamar elevado. Eu sempre falo para vocês que quem é pintor de imobiliário, principalmente, nós temos que avançar. Às vezes você fala assim: poxa, Flávio, a situação tá muito ruim, ninguém mais quer pintar a parede. Gente, isso aqui cresce a cada dia. Pintura em piso, ou seja epóxi, ou seja poliuretana, ou seja, né, com grafeno base água, não importa. Então hoje você vai ter um aulão totalmente gratuito, agradecendo a nossa parceira Anjo Tintas. É por ela, né, que a gente tem feito, né, todos esses trabalhos, e graças a ela que a gente tem a possibilidade de ter um material com excelência. Esse aqui é o piso blindado na versão verniz incolor. Ele, né, a gente vai fazer a aplicação no polido. Ele é um produto, né, com uma resistência ímpar. Não tem no Brasil nem no mundo igual, porque eles conseguiram extrair o grafeno, ou seja, nanotecnologia, tá? Eu quero te mostrar, né? Vocês sabem que eu não fico pregando mentira. Flávio, é difícil realmente, né? Prático, você vai ver que na prática, que hoje, nessa segunda-feira, ser difícil. O que eu sempre quero chamar a observação para vocês é: por favor, material de proteção, né? Cadê o meu rolinho epóxi? Está lá, vou pegar. Use o rolo epóxi, tá, para você aplicar, tá? E use óculos, tá bom? E também use uma máscara, tá bom? Então aqui você vai ter a noção, porque vai ser um rolão top. Tem algumas coisas importantes que você de repente não sabe. Esse produto, por mais que ele seja incolor, é importante que você faça a homogeneização dele, tá? Então, sempre que você pegar um produto, né, você mexe bastante a lata, já mexi bem, né, tanto componente A quanto componente B. É importante que você faça isso, tá? Homogeneização, porque mesmo que seja incolor, é bom sempre fazer isso aqui, tá? Vamos mexer bem, né? Esse aqui é o componente, né, A, tá? Ó. Dá para ver? Não, isso aqui é o componente B, não vai errar. O componente B vem com esse bico aqui, tá? E essa aqui, ó, é o componente A, ó. Cadê ele? Tá aqui, ó. Por que que eu tô olhando assim? Porque aqui tem também o base água, tá? Que é o que nós fazemos, o quê? Nós fazemos isso aqui para você, ó, com base água, tá bom? Aqui, ó. Flávio, ó, diz para mim. Isso aqui é uma técnica de esponjinha para você ter um piso granito. Foi ao vivo, né? Ficou bonito ou não ficou, pessoal? Lembra desse piso? Você sabe onde que ele tava? Do lado da calha ali de chuva, batendo chuva e sol, e ele continua em perfeito estado. Top! Mexi o componente A, o componente B. Vamos lá agora para mistura. Flávio, eu não tenho balança de precisão. Tá aqui, ó. Ó. Eu não tenho balança de precisão. Compre um copinho dosador, tá? Compra um copinho dosador, né, com plástico, né, bastante forte, tá? Como se fosse aí, né, uma jarra de suco, que tenha, né, esses dosadores aqui. Dá para ver a medida? Ó, tá com a medida. Esse produto, na versão polida, ele é 2 para 1, tá bom? Então, ou seja, 2 do componente A e 1 do componente B, que tá aqui, né? Que a gente chama de catalisador, né, endurecedor. Esse produto, gente, se você fizer corretamente, né, ele não vai ficar, né, com gosminha, ele não vai ficar colando, tá? Ele vai ter o tempo de secagem correto, né, para você pisar em cima. Ó, vou abrir o produto, já vou colocar o óculos. Vou abrir aqui, né, com o nosso abridor de lata. Eita, meu camarada, ó. Eita, é muita alegria. Vou vir aqui, vou colocar a luva. Dosador. Gente, eu vou fazer 500 ml, né, do verniz, e vou fazer 250 do componente B, tá? Vai dar total 750 aqui, ó. Tá na vasilhinha, não tem como você errar. Vou vir aqui, certinho. Ó, 500 ml. Já mexi a lata. Olha isso aqui, ó. Flávio, por que que tem essa cor escura, Flávio?
Nanotecnologia, meu amigo. Pega aí. Pega a visão aí da Anjo Titus. Pega a visão. Os caras são lenda, hein? Os caras são lenda. Não dá pra disputar, não, ó. Não, não vem pra disputa que vai passar vergonha, hein? Anjo Tintas é top. Gente, aqui, ó. Olha que sacada top que eles fizeram. Eles botaram um bico aqui, né, no catalisador. Que é um produto principalmente mais sensível, né? Você tem que fazer a dosagem correta. Então aqui, ó. Tem um bico dosador. Você vai puxar. Eita, meu camarada. Aqui, ó. Fechei bonitinho. Aqui, ó. Bonitinho, não vai perder seu produto, não vai endurecer. Pode, se quiser, empurrar pra dentro, se quiser, pode deixar normal. Tá aqui, ó. A maravilha. A maravilha, rapaz. Chegou. Chegou meu tesouro, hein? Ó. Flávio, em torno de quantos minutos? Eu tô fazendo uma vasilha pequena. Esse produto não pode guardar, tá? Esse produto não pode guardar. Você vai ter que preparar ele na medida que você vai fazer a aplicação. Ai, Flávio, sobrou um pouquinho. Infelizmente, não tem como você guardar, tá? Então, para cada aplicação, respeitar as demão aí, que é em torno de... Anjo Tintas está aí com a gente. Ô, Mari, vamos para cima. Aqui, gente, é um produto que é incrível. Você tem que fazer corretamente. Até aqui tá tudo bem. Enchemos bem a lata, colocamos luva e óculos de proteção. Você que não está acostumado, use uma máscara. Outro ponto importante é a aplicação. Rolo epóxi, tá? Então, aplicação com rolinho epóxi. Não use rolo de espuma e não use rolo de lã. Certo até aí? Famoso selamento. Vocês vão ver aqui hoje, né? Na risca aqui, ó. Esse aqui não está selado e aqui está selado. Só aqui você vai ter uma aula dessa, né? E eu quero te mostrar na íntegra qual é, né, a diferença dos dois. É o mesmo cimento queimado. Apliquei no mesmo dia, meus alunos sabem, né? E vamos lá. Flávio, então, se eu tiver um piso cimento queimado, ele vai ficar assim? Sim, vai ficar assim. Vou aproximar para que vocês vejam, tá? Vai ficar essa maravilha aqui, ó. Vamos lá aqui, ó. De pertinho, hein? Vou botar o óculos. Rolo de baixo para cima. Três de mão. Flavinho, eu não posso economizar. Eu não posso... Ô, gente, meu... que é isso? Olha lá. Dá um tchau aí, amor. Dá um tchau aí, filha. Olha lá, gente. Olha lá, gente. Que é isso? O piso assim. Vocês vão ter um piso de novela, rapá. Essa Anjo Tinta é monstro, meu irmão. Pode ir embora. Obrigado, tá? É. Gente. Gente, pelo amor de Deus. Que é isso, velho? Ah, aqui, ó. Olha a diferença. Opa, Flávio. Já dá pra ver? Aqui, ó. Ó. Rapaz. Rapaz, deixa eu tirar aqui. Deixa eu tirar aqui minha luva. O quê? Ficou massa? Vocês viram a diferença? Dá pra... Gente, é um vidro, é um espelho. Bota a latinha aqui, ó. Bota a latinha aqui pra não se perder aqui, ó. Piso blindado da Anjo Tinta, meu amigo. Vocês têm noção? Sabe por que tem o nome de piso blindado? Não existe no mercado um produto mais resistente do que esse, tá? Não existe no mercado um produto para piso mais resistente do que esse. Vamos virar de frente, né? Cimento queimado. Olha lá o reflexo da latinha. Que é isso? E aqui? Que? Ó, eu vou te contar uma coisa. E aí, pessoal? Olha isso. Gostaram mais de qual, gente? Gente, no ao vivo, gente. Ficar top, né? Vai ficar top ter feito madeira, gente. Que felicidade. Deus é muito bom, velho. Tudo aqui, ó. Esse é um piso imitando granito caseiro, né? Pra quem viu esse vídeo, né, vai entender. Flávio, foi tão difícil, né, gente? Foi tão difícil. Quem viu essa aula aí, comenta pro pessoal como que a gente fez esse piso aqui, ó. Vamos passar o PU blindado nele aqui ao vivo? Vamos ver como é que ele vai ficar, essa belezura, gente? Olha que lindo, gente. Cadê você? Cadê você? Ó, mais uma vitória. Flávio... Rapaz, eu fui fazer um orçamento de... Faz um orçamento aí de granito de mármore. Você vai falar assim, rapaz, dá tem que comprar massa. Gente, olha que maravilha, ó. Agora é a hora do brilho, hein? Olha isso. Que é isso, ó. Eu vou esfregar bem, ó. Pra que você veja o seguinte, tá? Não sai. Por que não sai, Flávio? Ó, o rolo está totalmente limpo. Por que não sai? Tem que esperar a cura de 7 dias. Você vai aprender isso no nosso curso gratuito. 0800. Agora eu preciso da tua ajuda, né? Família que se faz aqui não paga, segue, né? Canal que se faz aqui não paga, Anjo Tintas, tá bom? Segue também, né? Nosso amigo Felipe Colombo,
que é o cara que acreditou na gente, cara. Tu tem noção o que, que é uma empresa acreditar em um canal com um cara desse aqui doido, que quer abençoar vidas? É difícil, hein? E Felipe, né, abençoa a gente, ó. Rolo totalmente seco. Você vai ver. Ó, bem de pertinho. Primeiro, eu gosto de mostrar isso aqui, ó. O ademão. Vê se tá repelindo. Vê se tem alguma coisa soltando, ó. Ó, vê se tá casca de laranja. Não tá. Olha isso aqui agora, agora. É agora a hora do brilho. Um, dois, estão prontos? Três e... Cara, que é isso, meu amigo? O quê que é isso? O que é isso, velho? 2,20 m, né, com mais 60 metros quadrados. Tá dando quase 3 metros, hein? 750 ml, hein? Vai sobrar isso aqui, eu não sei o que eu vou fazer, hein? Tô desesperado. Ih, vou passar lá na minha área de lavar roupa. Gente, aqui, ó. Vamos de madeira? Cara, que é isso, velho? Que é isso? Se é brilho que vocês querem, né? Se é proteção, não tecnologia, tá na mão. Piso blindado da Anjo Tinta, meu amigo. Não tem melhor, ó. Não tem melhor. Vou te mostrar. Não fica com casca de laranja. O produto é o aço. Pode falar, pode bater pé aqui, ó. Um, dois, três e... Um, dois, três e... Olha isso aqui, meu amigo. Ó, não repele, não faz nada, tá? Ó, isso é uma pintura para piso também, tá? Feito com PU, base e água, tá? Aí depois a gente entra, né, com PU, com verniz, tá bom? Gente, olha isso aqui. Vou virar aqui para ficar com mais luz. Gente, olha isso aqui. Olha quem tá lá. Olha o reflexo disso. Isso é um piso caseiro, tá? Gente, a nossa bancada. Ó, oh, quanto tempo? Pega o brilho aí do lado, por favor. Vê se já pega já o brilho. Já. Amor, olha pra trás de mim. Olha essa parede pra quem tá aqui atrás de mim. Atrás. Eita. Gente. Gente, olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui, tá? Esse aqui é o cimento queimado pra piso aqui, ó. Olha que maravilha. Acabou. Acabou, meu amigo. Tô falando pra ele, moleque, que a gente já conhece, né, o PU há muito tempo, né? A gente trabalha, né? Já aplicamos em garagem, ó. Tô fazendo a demão, tá vendo, ó? Bem espalhada, tá? Ó. Vê se você consegue pegar o reflexo da lata, amor. Pessoal, e aí está nosso aulão top, tá? Então dá para você revitalizar seu piso, dá para aplicar em concreto, dá para aplicar em ardose, dá para aplicar em madeira. Você viu aí? Tranquilo, né? Muito fácil, muito prático, PU blindado da Anjo Tinta. E espero que vocês gostem e preciso que você me ajude. Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho e vem participar do nosso curso, tá? É totalmente gratuito, você vai ter a possibilidade real de ter uma casa maravilhosa e você ganhar dinheiro nesse segmento que cresce a cada dia, tá bom? Que Deus abençoe vocês, venha participar das nossas aulas, gente. É muito legal. Um abraço.